Mais um dia aqui no Estúdio Luz, onde nós vamos hoje entrar no processo de finalização do curso de capacitação e aperfeiçoamento da Júlio Brito Performance, onde a ideia foi introduzir a metodologia respeitando as suas três fases de desenvolvimento. É muito importante ressaltar aqui nesse processo que os três professores Jorge, Danilo e o Márcio finalizaram o curso e hoje nós vamos ver se realmente eles consolidaram a metodologia. Pelos treinamentos, acredito que hoje não vai ter problema, pelo fato de eles terem mostrado para nós, no decorrer do treinamento, muita competência e muita sabedoria. Então, vocês verão hoje como é utilizado a metodologia no Estúdio Luz, que é o estúdio do professor Alex, que acreditou na nossa metodologia. Agora vocês verão os professores atuando e mostrando como eles atuam na realidade.